petit Guima. Nous mandons, nous mentons, petit Guima va être blédé, minadron. Ça va être strata qu'à fanouna. Donc, il y a quelque chose qu'on a fait pour nous, que dignité est qu'aimé, que quelqu'un est petit Guima, que petit Guima fait des work. Olha o favor né era de gato mais salif aí não de filho o nem questão muito posera isso nem questão muito posera o meu segundo ano de reposição então bafo porque efetivamente eu sou fã aussi na clínica do dofone porque a gente tem né aí salif a do warco doron ele dente corodão porque como é se pedir que pedir que mate barabake mas ele é lendo comédia ele é mais rico do Mali como é possível não te barague já ele é barra comédia me il a barré au mi, il te yo la kachaya, mais quoi tu es l'un des comédiens les plus riches du Mali. Donc ni il a que tu commences à faire quoi, ni femme on fait coréate, femme on nous met fangala, on commence faire rien.